Salve, salve galera, começando mais um videozinho. Esse é o canal do Jura, tá piscando, tá gravando. Estamos aqui naquele antigo videozinho do sincronismo das câmeras. Galera que nos acompanha aí desde a época da CB300, acho que até CB500 no início também já lembra como é que é. Tô aqui derretendo como sempre. Vamos ligar aqui a nossa câmera, essa moto. Ah, moleque, isso é bom demais, hein, velho? Ah, leva mal não, mas eu gostei pra caralho, né? É o máximo que a gente ia conseguir nas bici. Valeu, um abraço. Então é isso aí, galera. Tá um friozinho aqui, hein? Briga de trânsito. Vamos embora. É nóis, que bom que você tá com a gente, hein? Porque esse é o canal do Jura, meu camarada. Sempre um videozinho novo pra vocês, hein? Muita dor de cabeça, mas não é por causa disso que... Faltou a seta, ó, seta nessa porra aí, ó. Piranha. Ó o jetão aqui, ó. Agora é Jura roncando, meu camarada. É nóis, hein? Ó, berra que eu te escuto, tiozão. Daqui a pouco a gente vai botar aquele filtro de ar. Cara, o filtro de ar é sinistro, brother. Porra. Olha o deitadão da hora aqui, ó. Ah! Esse é o canal do Jura, domingão. Estamos a bordo aqui da nossa CB500X. Rumo até onde a gasolina der, velho. Olha o cara, velho. No meio, duas mulheres, hein? Ah! Não tem caô, hein, tio? Tá brincando, hein? Tá brincando com o Jura. Acelerar no caralho, seu otário.
Então é isso aí, galera. Chegando no posto amigo. Um abraço a todo mundo. Salve, salve. Tamo junto. Valeu. Canal do Jura.